Quais são as implicações para o candidato se apresentar? Quais são as implicações para o candidato em que se apresentar informação ou documentos falsos? Não utilizem documentos falsos. Não utilizem. Utilizem. Documentos falsos, nem impressões de xerox dos verdadeiros, dizendo que são verdadeiros. Alright. Obrigada, vou me inscrever. Mas inscreva no meu canal que eu pinto meu cabelo de maneira bem bonitinha. Prazo adicional. Quarta opção do curso, modalidade FIES. Fui pré-selecionado pela modalidade FIES, mas não houve informação da turma para o curso. O que eu posso fazer? Na modalidade do FIES, para o curso que o candidato não tem inscrição válida pelo CPSA, a instituição, em virtude que não formam a turma inicial para o curso, será disponibilizado um prazo adicional de 23 horas e 59 minutos até o dia 6 de março para escolher uma nova e definitiva opção do curso dentre os cursos, turnos, local e oferta que estiverem vagas disponíveis no grupo de preferência. Fui pré-selecionado! Ei! Para a modalidade do FIES, mas não há vagas disponíveis no curso. Como proceder? Na modalidade do FIES, para o caso que nenhuma das três opções do curso, turno local e oferta indicadas pelo candidato pré-selecionado do curso de preferência escolhido estiver disponível em razão de esgotamento de vagas, ofertas, termos de participação, preenchimento pela instituição do ensino, será disponibilizado prazo adicional de 23 horas e 59 minutos até o dia 6 de março de 2018 para a escolha de uma nova e definitiva opção do curso dentre as turmas, locais de oferta, estiverem vagas disponíveis ao curso de sua preferência, do grupo de preferência. Essas aqui são as dúvidas principais. Classificação, nota de corte. Tudo isso está aqui. Bem explicadinho. Legislação, parte inicial. E suas dúvidas. Legislação. Processo seletivo de 2018, legislação. Aqui estão o segundo semestre. Tire suas dúvidas. Contato, que é o FIES. Contato novo. Telefone. Aqui está o telefone do FIES. Quem quiser telefonar para o FIES pode ligar gratuitamente em orelhões. Não abriu ainda. Não abriram. Ainda as inscrições. Aguarde atentamente, apertando F5. Minha dúvida seria: posso o prosseguimento do curso estando em dois períodos? Aí você já coloca. Pronto. Estando. Já cursando. Já pode ser. Já pode ser financiado, sim. Financiado, sim.
Parará, qual que eu escrevi? Fiéis. Pero. Peraí. Orelhão. Grátis. Liguem. É gratuito pelo mais o quê? Mais o quê? Vamos de novo. Inscrições, tirando sua dúvida de novo. Deixa eu botar esse número aqui. Tchan, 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 tchan. Prosseguimento, número do orelhão. Tchan, tchan, papapá. Bem bonitinho. Vai pra cá. O Fifiés não funciona mais. Não tem notícia. Não tem notícias. Vamos ver de novo aqui. Sim. Deixa eu ver o que era pra ser lembrado mesmo. Não se esqueça. Não se esqueçam. Primeiro. De. Nota superior 450 pontos em geral. Segunda. Saber a semestralidade do curso. Semestralidade do curso 6. 6, cadê? 6 meses. Não é um mês. Terceiro. O SPCA. Cadê? Deixa eu pegar até aqui. SCPCA, cadê você, meu amigo? Ah, venha pra cá. Opa. SCPCA. O quarto. Bancos. Financiadores. Financiadores. Podem. Feita. Financiadores. Eita, pela academia, meu irmão. Opa. Podem ser seus parentes. Mãe, pai, pai. Primos empresário, instituições, como é? Outro financiador. Avós desconhecidos. O quinto banco. Escolha bancos perto
perto de sua localização, caixa ou banco do Brasil. Sexto, depois de 6 meses irão pagar 50 ou 150 se forem carentes. O sétimo, o governo. Eita, teclado bom. Governo pode ser seu fiador. Que mais? Oitavo, renovação. Não se esqueçam de sempre renovar. Psicologia difícil, mas não impossível. É difícil, mas não impossível, né? Ai, ai. Psicologia é difícil. Com essa nota aí, mas... Mas não é impossível. Aí, agora vamos ver mais. Aqui, ali. Agora tem que clicar mais aqui. Gira. Cada vez mais. E radiologia, sim. Sim. Esse é o curso mais fácil de se entrar. Deixa eu ver se abriu. F5. Vamos lá. Opa. Ainda não abriu. É Michel. É o tráfico tomando conta lá do site.